De São Petersburgo e Clearwater atrai cada vez mais turistas brasileiros que buscam belas praias, boa gastronomia, locais para compras e muito mais. Mas além de atrações para toda a família, essas cidades proporcionam experiências únicas para os amantes do mundo esportivo, como automobilismo, vôlei, basquete, futebol, esportes aquáticos, entre outros. Antônio, neste evento nós pudemos conhecer um pouco mais sobre o potencial da região de São Petersburgo e Clearwater para sediar eventos. O que você já conhece sobre essa região? Bom, falar de Clearwater é um negócio fantástico, né? Na verdade, eu conheço a área, já estive lá alguns anos atrás. Uma região maravilhosa. Os brasileiros certamente se encantam pelas praias, pelos locais para fazerem compras, com os parques, museus. Mas o grande potencial dessa região para eventos esportivos cresce anualmente. Sobre o basquete, como é que é lá nessa região? Bom, nós estamos falando de mercado americano. Falar de basquetebol para os Estados Unidos é a terra do basquete. Nós só temos que aprender. Qual é a importância dessa parceria e dessa divulgação do potencial no setor esportivo dessa região? Qual a importância desse evento? Bom, esse evento eu diria que é uma coisa única que vem marcar, nada igual até agora. Já tive a oportunidade de vários outros eventos esportivos, falando de intercâmbio, de qualquer natureza, mas um como esse é o início, é um pontapé inicial para, acho que, uma grande parceria com o esporte e com a beleza que tem da região. E com o objetivo de divulgar o enorme potencial de São Petersburgo e Clearwater quando o assunto é esporte, foram realizados dois eventos no Brasil. O primeiro aconteceu no Rio de Janeiro e estiveram presentes empresários ligados ao setor esportivo, personalidades, atletas e jornalistas. O segundo em São Paulo, onde o sucesso se repetiu. Te despertou o interesse em, de repente, levar o ciclismo brasileiro para lá? Já existe, já dentro dos Estados Unidos, esse convívio entre Brasil e Estados Unidos e os americanos na parte de ciclismo. Então, agora, especificamente em São Petersburgo, a gente quer ver se faz algum tipo de alguma parceria, já que a bicicleta no Brasil está passando por um ótimo momento, acredito que não só no Brasil, também nos Estados Unidos, e quem sabe se é uma parceria boa aí entre os dois países. O principal objetivo deste evento foi divulgar o potencial da região para estes esportes. O que mais te chamou a atenção? O que me chamou a atenção foi de saber que em São Petersburgo está sendo construída uma pista de BMX que vai servir de treinamento para a seleção americana para vir disputar as Olimpíadas aqui no Rio de Janeiro. Atletas, jornalistas e empresários tiveram a oportunidade de discutir junto aos representantes do turismo de St. Pete e Clearwater novos projetos para eventos esportivos. É um destino que as pessoas não conhecem ainda, mas tem um potencial muito grande porque o turismo lá é muito forte. Eles são um dos maiores destinos para os americanos. E eu tenho certeza que quando o brasileiro for conhecer, vai se encantar e vai gostar. Nós trabalhamos com marketing esportivo, fazemos eventos relacionados ao futebol. Já estamos tentando costurar com eles um jogo amistoso durante a corrida de Fórmula Indy que tem lá. Eu tenho certeza que, se isso der certo, vai dar um buster bem interessante para o destino, com certeza. O Paulo convidou representantes do pessoal do golfe, pessoal do vôlei,
do pessoal do futebol americano do Brasil, que não precisa dizer o que representa lá para os Estados Unidos. Então eu acho que se envolvermos o esporte com o turismo, é sucesso garantido. Gracias por su bienvenida, por estar aquí y su interés en nuestro destino. La razón primordial para estar aquí en Sao Paulo es el dar a conocer nuestro destino. Nuestro destino recibe 14 millones de visitantes de turismo al año y se conoce mucho en Europa y es el destino número uno de playa para los norteamericanos. Pero en realidad el brasilero no conoce tanto del destino. Sí tenemos todo lo que el viajero brasilero busca. Así que vamos a invitar a los brasileños para que vayan a St. Pete's Clearwater, no solo por las playas, por los restaurantes, pero también por los deportes. Hay muchas cosas que ofrece el destino y yo sé que tú vas a venir próximamente a filmar, porque yo puedo contarle a los brasileños mucho sobre el destino, pero creo que tú puedes decirle, ya estuve aquí, ya lo experimenté, enseñarle lo que tenemos para ofrecer. Y creo que entonces ahí puede ser que empecemos a crear un poquito de interés. Así es. Em breve você confere mais atrações da região aqui no TV Travel News. Tem gente que viaja o mundo sem nem parar para olhar, sem reparar no que cada lugar tem de especial. Mas existe um jeito melhor de viajar, um jeito mais gostoso de viver. Fale com o mundo, percorra um país, atravesse um continente e descubra um mundo de coisas que o mundo tem para mostrar. Existe um jeito melhor de viajar. Acesse flytap.com e venha descobrir o mundo. TAP, de braços abertos. Descubra o cowboy que existe em você. Viva o Texas como os peões, artistas, pilotos de carro de corrida, jogadores de futebol americano, campeões de laço e chefes de cozinha. Sinta a verdadeira alma texana. Aperte a sela e visite Fort Worth, Texas. Acesse agora o site www.fortworth.com e explore a cidade dos cowboys. Aqui, o exótico é algo cotidiano. A inspiração aflora a emoção. E a cada passo, há algo novo para se descobrir. Esta é San Antonio, um lugar de arte, história, cultura e uma rica gastronomia. Em San Antonio, pode-se encontrar lojas para todos os estilos, com a vantagem de ser livre de impostos. Um destino cheio de aventuras, com vários parques, festivais e centros de lazer para toda a família. Aqui, você encontrará uma ampla oferta de hotéis e resorts de luxo. Se você quiser viver algo único, venha a um lugar que seja apaixonante, emocionante e hospitaleiro. Em outras palavras, venha conhecer San Antonio. Saiba mais, visite o site www.visitsanantonio.com. Vem aí a 27ª Festures Gramado, a feira de negócios do trade brasileiro e sul-americano. São 14 mil profissionais, 2.500 expositores de vários países. De 5 a 8 de novembro, no Centro de Convenções Serra Parque, em Gramado. Não fique fora desta. 27ª Festures Gramado. www.festivalturismogramado.com.br